Fala, seus cabeças de melancia, tudo certo com vocês? Rapaziada, é o seguinte, tamo aqui no X1 dos Cria de novo, novamente aqui pra gente tá jogando, mano. Lembrando que hoje à noite também vai tá saindo mais um vídeo, só que eu vou tá jogando 1x1 no CS com o meu colega, mano, beleza? Eu sei que eu vou perder, mas eu vou postar mesmo assim só pelo entretenimento de vocês, beleza, rapaziada? Ó, deixa o like. Deixa o like aí, rapaziada, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha pra geral, mano. Tamo aqui nessa sala que só pra treinar gelo, mano. Tamo aqui no segundo episódio de Em Busca do Gelo Perfeito, mano. Que é o gelo que eu quero aprender, mano. Que eu não aprendi até hoje, mano. E é foda, mano. Você queria fazer... Você queria aprender uma coisa e não poder, porque, tipo, é muito difícil, mano. Tipo, o gelo do Ruok. É uma coisa que eu aprendi a fazer, mano. Mas, tipo, tem que treinar muito pra... chegar no nível dele, mano. E isso demora demais, mano. E eu não quero que isso demora, não. Porque, cara, eu quero ser aquele jogador. E é tipo aqueles de instaplay insanamente insano lá que os caras, tipo, joga pra caralho, mano. Nossa, mano, eu admiro demais o jeito que eles jogam, mano. É muito doido. Doido demais, tropa. Então, admiro demais o trabalho. Sempre que eu tô pegando munição, sendo que é munição infinita, mas suave. Tô com colete 2 aqui, mas já tô com colete 3. Então tá suave. Agora era achar uma arma de rush, mano. Que até agora eu não achei, mano. Será que tem alguma arma de rush aqui pra baixo? Ó. Gelinho infinito insano. Tá ligado, né, tropinha? Tá ligado que nós é insano, né? É muito difícil, ó. Tem que atirar, pegar no gelo. Eu só consigo fazer isso aqui, ó. Ó. Atirou. É muito difícil, tropa. Muito difícil mesmo. Você tem que... tipo, eu tenho que pegar, tipo, um lugar reto pra treinar, mano. Que lugar plano, assim, demora... é, atrapalha demais, mano. Dá até raiva. Eu precisava de uma MP40 pra treinar certinho, mano. Eu não tô conseguindo escutar o som do jogo. Espero que o som do jogo na gravação não esteja alto, beleza? Então, se tiver, comenta aí embaixo aí. Uma maneira aí, tipo, de eu tá gravando aí bem certinho pra vocês aí. Beleza, rapaziada? Então, rapaziada... eu queria pedir a sua inscrição aí, mano. Se inscreve no canal aí, ativa o sininho pra você não tá perdendo nenhum vídeo. Eu achei uma MP40 aqui insano, que eu já vou pegar ela, porque a gente precisa pro treinamento insano. Vamos pegar aquela espaço 2, mano. Eu acho que eu tô querendo pegar aquela espaço 2 pra jogar, mano. Deixa eu ver se eu consigo lá voltar pra buscar. Buscar ela. Quero muito jogar de espaço 12, mano. O cara da criatura era de insano, tipo o Arex FF, mano. O Arex FF foi um dos caras que mais me motivou a tá jogando de 12, mano. Tipo, não sabia jogar de 12 não, tropa. Ó, babalzinho, fi. Nossa. Balbal no... na munição infinita, fi. Esquece, fi. Eu vou... será que eu jogo de balbal, mano? Não sei, mano. Não queria jogar de espaço 12, mas... se eu jogar de balbal, os caras vão me hatear. Então eu vou jogar de espaço 12 mesmo. Tipo, Arex FF. Já vou colocar aqui cartucho nele aqui, ó. Insano. É bem difícil, mano, de fazer aquele gelo lá. Você tem que fazer muito preciso. Tem que fazer assim. Depois puxar na loja, colocar e correr. É muito difícil. O que vocês acham dos vídeos de sala personalizada que eu trago pra vocês, mano? Eu invadi aqui uma salinha aqui, ó. Só pra mim tá trazendo esse entretenimento pra vocês. Ó, tem uma SPD aqui, ó. Vou tá pegando. Eu vou pegar a SPD só por desencargo de conhecimento. Só por desencargo de consciência de tá jogando com ela, mano. Olha o cara trolando, mano. Ah, não. O cara dentro da casa trolando, mano. Meu Deus, mano. Lixão. Toma, então. Tu quer trollar? Trola, então. Trola, então, seu bosta. Vem, então. Ah, rapaziada. Deixa o like aí, pô. Deixa o like aí se você gostou desse capa, mano. Deixa o like aí. Mano, o cara foi querer trollar, mano. Deixa eu tentar chamar alguém pro X1 aqui, ó. Beleza, já começou a season por aqui. Gelo Cyberback, ó. Já puxou a espaço 2 e invocou o Arex FF. Cadê esse cara? Esse cara já tentou subir o capo ali, não deu certo. Eu tô bugando demais, tropa. Ai, tomou trilhões. Oxe, não morre não, é.
A Moco já tá explotando a posição desse cara aí. Esse cara já vai tomar o famoso, não morreu. Ai, morre. Nossa, cara, mano. Meu Deus, tropa! Nossa, eu dei trilhões de capa nesse cara aqui, tropa. Insanamente insano. Eu dei trilhões de capa nele, fim. Deixa o like aí, rapaziada. Opa, tamo rumo aí aos 100 inscritos e eu conto com a ajuda de vocês. Ó, a safe fechou. Já tem um cara tirando X1 por ali. Gelo Cyberback já vai rushando. Lá vem esse cara, eu tô aqui só telando. Botou gelo, cortou pela esquerda, cortou pela direita, tá sendo rushado. Avançou gelo. O cara colocou gelo. Opa, estão colocando mina por ali, ó. Pra pegar um cara por aqui, ó. Vamos ver se ele consegue acertar o X1. Eu vou tirar X1 com ele aqui, parece que esse cara tá com medo. Parece que esse cara tá com medo. Ai. Aí não segura dele, não. Ai, tomou capa. Oxe, morre não. Ih, rapaziada. Nossa, capa. Nossa, galera. Nossa, que capa linda, rapaziada. Meu Deus do céu. Nossa, clipa aí, mano. Deixa o like aí. Deixa o like aí, tropa. Que o pai tá insano no X1 dos cria, mano. Que é isso, mano? Nossa, capa. Gelo Cyberback. Gelo insano. Ó, cortando pra direita, cortando pra esquerda. A safe tá fechando. Tem 5 vivos. Já vai começar o quebra-pau. É a última safe. Ó, eu vou cortar pra direita. Caiu treinando medo desses caras. A safe ainda não abriu. Eu vou ver se eu achar alguém pro X1. Eu vou descer aqui embaixo, porque aqui é melhor. Tem cara de direita, tem cara de esquerda. Ó, agora eu vou tentar chamar alguém pro X1. Parece que tem um cara por aqui, parece que ele tá chamando. Eu vou tentar chamar ele pro X1 também. Eu já vou colocar aquele gelo Cyberback, gelo insano aqui, ó. Já vou cortar pra direita, já puxa isso pras 12. Porque esse cara tá insano. Opa, já tomou um capa por ali, já tomou aquele capa. Ai! Meu amigo do céu, o pai tá jogando fino. Ai, pai. Nossa, fi. Eu tô insano no X1 dos cria, fi. O pai tá evoluindo demais. Tem um cara lutando por ali. Eu sou jogador profissional, sou jogador de X1. Ó, deixa o like aí, tropa. Deixa o like aí, tropa. O próximo já tá vindo no X1 dos cria aqui já. Já puxa espaço 12, já invoquei o Arex FF. Eu invoquei o Arex FF, opa. Gelo na cara dele. Puxou aí espaço 12. Tentou o capa, não foi. A safe tá fechando. Ai, o capa não foi porque o gelo não pegou. Ai. Pega tiro nele, pega tiro nele, pega tiro nele. O outro tá trolando. Ah, acabou matando. Pegou nas costas, velho. Meu Deus. Mas o vídeo foi esse, rapaziada. Esse daqui é a última safe. Espero que vocês tenham gostado. Mano, eu acabei imitando aí demais. Ali. Nossa senhora, joguei o fino. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, rapaziada. Comenta aí. Galera, eu tô aqui no finalzinho do vídeo pra pedir você me seguir no Instagram e deixar o like aqui no vídeo, beleza? Bora 5 likes aí a metinha desse vídeo aqui, beleza? 5 likes facinho aí, 5 likes é pouco, tá ligado?